E aí, pessoal? Mais uma jogabilidade. World of Warships. Eu não sei se eu já cheguei a fazer isso, mas... eu vou estar mostrando assim com detalhe a construção aqui do... do porta-aviões Langley. Então é bem legal você de vez em quando fazer isso. Ver assim de perto. A embarcação. Os detalhes, então realmente eles fizeram assim bem, bem acabado. Então é bem legal isso. É realmente assim incrível, né, ver como era feito os porta-aviões naquela época. O que já faz mais uns 80 anos atrás, mais ou menos. Então realmente é fantástico ver isso. Bom, então chega de mostrar aqui o porta-aviões e vamos para a gameplay. Nós vamos tentar agora jogar no mapa Arquipélago. Eu tô assim no topo, eu sou o mais forte aqui do time. Então aqui não tem o que comentar. Então vocês podem ver aqui com detalhe assim o porta-aviões. Nossa, eu acho bem legal isso. E ganha quem conquistar todas as áreas ou destruir totalmente o inimigo. Então, já que porta-aviões é bem vulnerável sozinho, então eu vou ficar assim um pouco recuado. E assim como conforme os outros vídeos, recomendado é você sair esse com número 1, o Gulf Hawk, para fazer o reconhecimento. Então, além de mim, tem mais um porta-aviões, isso você consegue ver lá em cima, através dos símbolos, dos triângulos. Tá mais pra trapézio, né? Mas tudo bem. Bom, por enquanto não detectei nada. A região A está livre. Mas geralmente assim brotam uns destroyer que acaba escapando aqui da minha visão. Aí ele consegue chegar lá no fundo onde eu fico. Opa! Acabei de derrubar dois aviões, então eu acho que tiveram assim duas aeronaves que conseguiu chegar até onde eu tava. E vocês sabem, né, que porta-aviões eles têm uma das melhores artilharias antiaéreas. Então, para um avião assim tentar derrubar, aí é bem, bem difícil. Aí já consegui detectar alguns aqui. Temos aqui dois battleship. Eu acho que vou nesse primeiro aqui, né? Battleship assim é uma... é um alvo bem fácil. Bem assim, no começo assim, aí até ele chegar vai pegar na barriga dele. Então, ó, já destruímos aqui um destroyer. E lá no fundo temos o porta-aviões. Será que dá? Eu acho que não vai dar certo. Eu acho que até eu poder soltar o tiro eu vou acabar morrendo, né? Então, mas vamos dar uma tentada aqui. Acabei morrendo. Falei, então... tentem não atacar um porta-aviões, que ele assim tem uma boa defesa antiaérea, então você vai se dar muito mal por isso. Aí peguei assim de novo o Gulf Hawk. É bom você pegar assim pelo menos as duas primeiras para fazer bem o reconhecimento do mapa, detectar os inimigos. E os próximos é bom você dar uma variada, pois vocês sabem que existe o tempo para recarregar as armas das aeronaves. Então não adianta você usar o Gulf Hawk de novo, que é o número 1, se ele não carregou assim todo o armamento. Então em vez de ter 3 chances de você atacar, aí diminui para 2 ou para 1. Então é uma perda de tempo, então vale a pena você trocar para torpedo,
bomba. Se bem que esses dois assim eu não gosto muito, pois eles são lentos. Mas vamos lá. Tem aqui a fumacinha, onde tem fumacinha tem destroyer. Vamos tentar acertar esse destroyer para ver se realmente eu consigo atingir ele. Vamos lá. Ai, caramba. Bom, ele saiu um pouco fora do alvo porque eu acelerei, né? Então, quando você for atirar, tenta não usar o turbo. Eu vou tentar acertar esse battleship. Vou colocar assim um pouco mais pra frente. Vamos lá. Beleza! Aí, vamos lá. Acabei escolhendo o torpedo para dar tempo assim de recarregar o de mísseis, o Gulfhawk. Deixa eu mudar aqui o direção. É bom sempre você colocar o porta-aviões em movimento para o inimigo ele não saber onde você tá. Então sempre tenta ficar se movendo. Então o torpedo assim ele demora. Se bem que o torpedo ele tem um nome estranho, VT4M. T4M. Bom, vou chamar de torpedo. Eu usei aqui o negócio para turbinar. Então eu fico com alguns segundos a mais com energia assim bem cheia. É bom assim, torpedo assim. É difícil você tentar acertar um destroyer, né? Mas vamos dar uma tentada. É difícil, eu já. Bom, não consegui pra variar, né? Então. Vou tentar de novo, né? Mas acho que é difícil. Ó, meu colega ele colocou bem mais pra frente. Nossa, mano. Ó, uma coisa eu falo, que Destroyer é difícil você acertar. Mas isso aqui, um torpedo tira quase 50-60% do sangue dele. Então ele é muito vulnerável contra torpedo. Então é difícil você acertar. Mas se você acertar, mano, aí você mata ele rapidinho. Nossa, se bem que meu colega ele tá muito bom. Olha os torpedos dele. Bicho é muito bom. Nossa, acertou dois ainda. O bicho assim. Vou ter que tirar o chapéu pra ele. Então, assim na vertical não vale a pena você tentar acertar, pois é bem difícil. Tem que ser bem na lateral. Pra variar, acabei errando. Vamos lá, vamos lá. Nossa, meu colega tá muito bom, velho. Eu vou pegar esse outro. Já que tá parado. Vamos. Ah, não, tá de brincadeira, velho. Não. Ah, não. Ele abriu muito. Às vezes assim dá uma raiva porque eu não consigo entender quando o ângulo dele ele fica mais concentrado, quando ele fica aberto. É muito estranho. Bom, pra dar uma variada eu peguei um bombardeiro. Até chegar vai demorar. Se bem que eu poderia até editar o vídeo, né? Mas. Bom, tô com preguiça. Aí vocês vão ter que assistir todo o trajeto. Bom, tem um cruzador lá na frente. Isso a gente consegue saber através do. Não, é um battleship. É um battleship, então um battleship. É um pouco mais fácil você tentar acertar ele, então vamos tentar acertar ele. Eu vou colocar um pouco aqui pra frente, já que ele tá em movimento. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí. Eu acho que eu errei. Pô, esse aqui tá fácil. O cruzador é um pouco difícil, mas vamos tentar, vamos tentar.
Aê, consegui acertar. Mas quem levou foi meu colega com os torpedos. Pô, o bicho é muito bom de torpedo, realmente. O bicho é bom. Aí assim, durante o jogo é bom você dar uma coordenada com a sua equipe utilizando as mensagens de F1 até F12. Caso você não saiba cada uma delas, é só você clicar no botão B que vai estar aparecendo o significado de cada mensagem. Aí vamos voltar aqui nesse Battleship, eu tô com pouca energia, eu tô achando que dificilmente eu vou conseguir chegar perto dele. Vamos. Aí. Bom, acho que acabei errando. Eu peguei o torpedo dessa vez. Não consegui matar nenhum, mas beleza, pelo menos tô conseguindo ter uma boa taxa de acertos. Aí coloquei assim alguns pontos específicos para brilhar. Se você quiser fazer isso, é só você ir lá no minimapa, aperta o Ctrl e clica justamente o quadradinho que você quer destacar, tá? Então vale a pena você fazer isso para alertar os seus colegas. Aí tem o Battleship, então eu vou um pouco mais para frente, depois eu faço a curva para pegar ele assim bem de lado. E o filho da mãe sabe disso, então ele também tá virando assim o barco para mim. Então a estratégia de um barco é sempre ficar na vertical das aeronaves. Mas eu também fui esperto, fiz aqui a minha curva. Aí vamos ver. Vamos ver. Aê, consegui acertar um. Que beleza! Meu sonho é acertar dois. Bom, ele ficou na vertical, então ferrou aqui a minha estratégia. Mas vamos lá. Aí o alvo ele vai se concentrar. Eu vou colocar um pouco pra direita. Mas acho que vai ficar bem aberto. Acho que não vai dar certo. Bom, o cara conseguiu escapar aqui. Que bosta. Vou fazer aqui uma curva e vamos lá de novo. Um pouco aqui para a direita e lá vamos nós. Bom, não deu porque ele invadiu aquela zona fosco, né? Que o torpedo ele não se ativa, então não teve jeito. Estamos agora 5-3, estamos ganhando o jogo. Tem um porta... já derrubaram um porta-aviões. Então tem um porta-aviões, um cruzador e um battleship. Eu peguei agora um bombardeiro. O cara viu o que eu tava vindo e ele já colocou na vertical, né? Ih, será que... Oh! Dois torpedos. Eu errei as minhas bombas. Que bosta. Deixa eu fazer aqui a curvinha básica. Nossa, o bicho é muito bom no torpedo, realmente.
Nossa, consegui acertar dois. Bicho é muito bom. Então sobrou mais um cruzador. E um porta-aviões. Mas se sobrar somente... Oh, já mataram o porta-aviões. Só sobrou aqui um cruzador. Vamos ver se eu consigo matar ele. Vamos lá. Oh, o cara tá assim, um fio, né, de vida. Acho que se eu conseguir acertar, eu consigo matar ele. Olho no lance. Vamos lá. Vou colocar aqui um pouco mais pra frente. E lá vamos nós. Ah, que bosta. Acabei errando. Então, deixa eu fazer aqui uma curva básica. Dessa vez acho que vai, né? Vamos lá. Aí coloquei aqui um pouco antecipado. Vamos. Que beleza, consegui matar. Basicamente isso. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu!